Nos últimos dias, os moradores do bairro Alto do Bode, em Pindaré-Mirim, receberam a visita de dois animais. O primeiro foi um macaco que, durante 2 dias, entrou em várias casas, se alimentou do que encontrou e fez algumas bagunças em residências, até ser capturado pelo Corpo de Bombeiros de Santa Inês e entregue ao IBAMA. Agora foi a vez de um tamanduá-mirim aparecer no bairro. O animal foi visto no período da noite. Os moradores ainda evitaram que cães atacassem ele. A presença do bicho deixou os moradores impressionados pela aparição de mais um animal no local. O tamanduá-mirim foi deixado em uma árvore do bairro. O Corpo de Bombeiros atribui a presença desses tipos de animais em áreas residenciais às constantes queimadas e os desmatamentos, tendo em vista que o bairro em que os bichos apareceram fica nas proximidades do rio Pindaré. O que acontece nesse período de queimada agora, que é o período que a gente chama de período de estiagem, né? Muitos animais nesse período, como tem vários incêndios, esses incêndios acontecem realmente numa próxima margem de um rio. Normalmente ocorre o um incêndio numa mata ciliar, né? Como aqui na região que é próxima à região do rio Pindaré, né? Esses animais, quando tem a queimada, eles saem do seu habitat local e vão para a cidade, né? Na cidade eles não têm um refúgio ideal, né? Eles normalmente às vezes vai para casa de uma pessoa, vai para uma árvore no quintal, entendeu? E lá ele tenta procurar alimentos para eles, como a gente viu aqui em Pindaré, né? O caso do macaco que acabou invadindo a casa, né? Atrás de alimento para si, né? O Corpo de Bombeiros de Santa Inês tem capturado muitos animais que fogem das queimadas em busca de abrigos e também de comida. Nesse período justamente está acontecendo muito isso. Nesse período agora de novembro, a gente está tendo muita captura de animal justamente provocado pelas queimadas. Né? Os animais estão saindo do seu habitat local, né? Normalmente é a mata, né? E indo para as cidades como forma de refúgio. Nesse refúgio eles vão atrás de alimento, onde eles conseguem encontrar, às vezes está em casa, né? Ou em algum local de lixo, entendeu? Que a gente observa. Né? Outras ocorrências vocês já encontraram também esses animais, até mesmo queimados, foi isso? Isso. Teve algumas ocorrências que a gente, infelizmente, se deparou com animais queimados, né? Teve o caso até de uma coruja, né, que eu encontrei, né, durante um incêndio e ela estava queimada em virtude das queimadas que estava tendo nessas matas, tanto que são regiões de rio, né, quanto em florestas fechadas mesmo, que a gente sempre adentra para tentar controlar os incêndios florestais. O Tenente Almeida, do Corpo de Bombeiros de Santa Inês, orienta as pessoas que encontrarem esses tipos de animais. A gente sempre recomenda que a pessoa tente deixar o animal lá no canto, entendeu? E entrar em contato com o Corpo de Bombeiro, que ele possa fazer a melhor captura possível do animal e devolver ele para a natureza.